Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez, galera, fazendo um vídeo de Rollercoin aqui, atualização do jogo. São 10, deixa o comentário, like, comentário, se inscreva no canal. Ativa o Cirilo, vamos nessa. Tô aqui com a nova salinha aqui, né? Essa salinha foi liberada, né? No finalzinho lá do passe, né? Era só clicar aqui nesse bannerzinho que você pegava. Essa linha aqui, cara, cheio de referências e tal. Mundo. Pô, tá bonitinha essa sala, tá? Aqui o símbolo do capita, né? Ai, ai. É. Troféuzinho também peguei ali, que tava aqui também da última season, esse porquinho bonitinho. E aí, minha sala tá assim, né? Por enquanto. Tô jogando com tanta frequência que o Rollercoin deu uma desanimada, legal. Porque, cara, isso aqui, tipo, 1, 2 meses... 3 meses, 4 meses, 10 meses sem receber um centavo, velho. Dá uma desanimadinha, tá? Mas eu tô voltando agora também. Tá, jogar isso aqui com mais frequência. Pra evoluir no free tem que fazer trade no mercado, tá? Se não fizer trade, você não vai evoluir sua salinha nunca. Beleza? Então eu tô aqui com a minha salinha, cara, bem tranquilinha. Ainda tem umas maquininhas que eu tô querendo pegar. E vamos pro que interessa, né? Ah, e outra coisa que desanimou também pra mim foi a complete task, né? Cara, eu fiz 3 vezes o Loot.tv e as 3 vezes o Loot.tv não contou pra mim, tá ligado? Eu fiz um dia, aí não contou, aí perdi, né? Eu pensei, ah, beleza, no próximo dia vai. Fiz no outro dia, não foi também. Eu falei, cara, tão de brincadeira comigo, né? E o meu time wall tá bloqueado porque eu tô com... Tem que fazer a... Como é que fala? Tem que fazer a... verificação, né? E bem, a rede... não para de subir, como sempre. Agora tá em 1 ZHS de poder. Saiu do... Tava em EHS, né? Acho que tava em EHS. Se não me engano, tava 900 EHS. E agora tá em ZHS. É, tá só subindo e vai subir infinitamente. Os joguinhos aqui estão do mesmo jeito, né? Estão nas mesmas recompensas. Aqui nos dois, beleza? Mas o que interessa aqui na nossa atualização é o seguinte. Primeiro vamos falar do evento. Eventinho, 3 dias aqui pra fechar. Eventinho tá bacana? Cara, tá bacana. A gente tá aqui com o Gitbug do W miner. Vai estar na descrição, tá? Deixar o canal dele na descrição também. Cara, ele sempre posta tudo no grupo do Telegram dele. Ele tá sempre postando. Então aqui, ó. 13 miners, 2,5% de bônus. 2 PHS de poder, 2 hackzinhas, tá? Nenhum RLT, 1 RSTzinho, 85 RST, bateria, total XP. E aqui é bom que ele sempre bota aqui, por exemplo, o investimento, né? Tabela de investimento que você tem que fazer aqui no jogo, tá? Aqui no caso seria com Marketplace, né? Então aqui, por exemplo, se você botar $6, né? Vai ter 10 RLT, né? Isso aqui é considerando 35% off, né? Vai ter um multiplicador de 2x. E você vai ter que fazer 3.862 trades de RLT, tá? E aí nessas trades você vai perder 194 RLT, tá? Porque, é claro, ele tá considerando que você vai comprar e vai vender, tipo, pelo mesmo preço que você pagou, né? Aí aqui, acho que... é. $68, tá? 100 RLTs. 11x. Cara, 11x é muita coisa. Vai ter que fazer 703 trocas, né? Basicamente, tu pega uma máquina, tu botou 100 RLT, vai ter 100 RLT, né? Pega 7 máquinas de 100 RLT, né? Pega uma máquina de 100 RLT, pum, vendeu. Aí vai ter uns 90 e pouco. Aí vai, compra, vende, vai fazendo esse esquema e tu zera o evento. Rapidão, né? Eu acho que a partir de 100 RLT aqui fica mais interessante fazer o evento. Mas também, tem outra opção. É fazer... pela lootbox, né? Pela lootbox, porque pela lootbox você ganha mais pontos aqui no evento, né? Tem até aqui, ó. Ó, passar por game aqui antes, né? E aqui no... gastar no... fora do marketplace é 1000, né? E no marketplace é 400. Então aqui você ganha muito mais pontos, né? Óbvio. Aqui que a gente pode ver aqui, o de 100 RLT também, né? De novo, $68. 100 RLTs, 11x. Tu vai ter que abrir 57 boxes. 57 box de... essa aqui é de 5, tá? 5 RLTs. Eu abri 57 box de 5 RLTs. Tá? aqui é claro, é uma estimativa, né? Você vai conseguir. Porque pode ser que você perca em todas, você vai abrir 20 boxes, acabou pra você, tá ligado? Isso aqui é estimativa, você vai precisar de 57 boxes, tá? Pra conseguir realizar o evento, tá? O máximo que você vai perder é 228 RLTs. E o average, que é a média, né, de perca, é 171 RLTs. E é claro, né, quanto maior aqui, mais chance você tem de... Como é que fala? Termina mais rápido, né? 29 boxes aqui, por exemplo. Mas assim, a chance de você perder a RLT vai aumentando também, né? Sim. Se eu fosse, né, postar alguns centavos aqui no Rollercoin, eu provavelmente faria esse aqui. De box. Tá. De 100 RLTs. E, né, considerando se eu tivesse sorte, né? Com as 100 RLTs, eu compraria o passe do Season Pass, tá? Se eu tivesse sorte, né? Ou, pra garantir, né? Que você queria mais certeza, né? Que eu fazer o trade, né? Que você não vai estar perdendo tanta RLT assim. Né? Porque o Lootbox é uma loteria, né? Aqui eu faria esse daqui, né? Sem RLTzinho, né? Se eu perdesse 36 RLTs, por exemplo, eu estaria com 64, né? Isso. 64 RLTs. Juntava mais um pouquinho, né? Um pouquinho de tempo, juntando aqui. Fazendo uns tradezinhos bons pra ganhar uns centavos. E aí sim, eu faria aqui no PES, Activate PES, 99.95 RLTs. E ó, filé, tá? Filé. Porque esse PES, passe de temporada, tá muito gostosinho, tá? Vou falar real pra vocês. Quanto que é pra pegar ele full logo? 549. Nossa, aí, cara. Tá muito gostosinho. Por quê? Cara, logo de cara ele já entrega uma máquina poderosa. W miner. 403 GH de poder. Cara, essa máquina é poderosa demais, tá? Curti ela, tá? 403 GH de poder. Depois uma máquina mais fraca, tá? Bastante RST. E eles fizeram essa novidade, né? Que toda... sempre vai ganhar no Free Pass. Todo dia você vai ganhar alguma coisa, tá? Mas... eu achei ruim aqui, né? É que é o seguinte, cara. Não, tá bom sim. Eu ia falar que tava pouca máquina, mas não tá. Tá a quantidade de máquinas legal. O único problema é que você realmente não vai ter as máquinas que tá no... O pessoal que pagou, né? Por exemplo, essa Pack Miner, você nunca vai receber ela aqui, ó. Ela não tá aí aqui desse lado, entendeu? Basicamente, quem tá no free vai pegar umas maquininhas mequetrefe, né? E quem tá no pago vai receber as máquinas muito melhores. Ah tá, tem uma máquina, a última máquina do Free é uma máquina paga aqui, ó. Essa daqui. Nem pra ser essa primeira, né? Essa Pack Miner. Enfim. Agora vamos ver até que nível dá pra chegar aqui, né? Nesse amigão aqui. Vamos dar uma calculada rapidão. Só pra tirar essa dúvida. Se o vídeo aqui vai ser um pouco mais curto, dá pra mostrar a atualização. Ah não, antes tem mais uma coisa pra mostrar. Que é essa Oktoberfest, tá? Eles lançaram aqui, ó, 3 maquininhas. Pô, essa máquina aqui, ó, Crypto Pretzel. Meme demais, não tem bônus de coleção, tá? Nem perde tempo com essa aqui. Só se você for fazer duas pra pegar a evolução dela, né? Essa daqui, deixa eu ver essa outra aqui. Essa outra que de repente seja interessante. Vamos ver ela aqui. Minigarden Mining. Olha, tem 0,75. Pega essa. E 660 mil DH de poder. Essa aqui já tá um pouquinho melhor, tá? Essa aqui já tá um pouquinho melhor. Isso aqui já tá interessante pra fazer. Agora outra. Nem lembro como é que escreve o Pretzel. Isso. Ó, 330 DHS e 0 de bônus, cara. Tá louco. E é meme. E a outra, cara. A outra tá valendo a pena, tá? A outra tá bem... Opa. Já que eu tô indo, gente. A outra aqui tá legal. 80, né? 185. E 25. Eu vou ver se eu vou tentar fazer ela aqui. O que ela precisa mesmo? Esse aqui é o raro, né? Ah, mas o raro eu acho que já é caro, hein? Deixa eu ver quanto tá o raro. Uma partezinha rara. 0,75. 0,74 esse aqui, 0,24 os outros. Quanto que precisa desse aqui? Deixa eu já fazer uns cálculos aqui. Crafting, Eu só preciso de 25 esse aqui. Então 80 e 85. Vamos ver só quanto tá o... esse outro ali. 80 e 85, né? 80 e 85. Vamos ver se aqui é 85. A gente já vai ter uma média de quanto vai estar o outro também. 85. 18 RLTs. Nossa. 18, 20. Vai dar mais ou menos 60 RLTs aquela máquina. É. Carinha, né? É, carinha. Esquece. Vamos só terminar aqui. Eu tô viajando aqui no último. Vamos lá. Aqui pra terminar o passe, tá? Passe, cara. Bem de boinha, tá? Tranquilinho. Já mostrei isso aqui, né? Só que aqui é um negócio, cara. Eles diminuíram as recompensas, tá? Achei meio... aí, né? Não foi uma diminuição lá tão grande assim, né? Vou ter que fazer isso daí logo. Mas aqui, por exemplo, você que era 2 antes, agora é 1. Tá ligado? Você que era 25, agora é 15. Esse aqui de gastar 15, eu não lembro o preço dele. O que mais? Esse aqui eu também não lembro quanto que era. Esse aqui eu lembro que era 5, era 5, 5. Diminuiu também. Esse aqui eu acho que era mais, o de 50 games. Com certeza que era mais. Esse aqui também, se não me engano, era mais, esse de 20 merges. Então eles deram uma diminuída legal, né? Mas vamos lá. Como é que a gente vai fazer aqui? O que a gente tem que fazer? Tá, essa aqui geralmente é pra fazer, né? Sempre. 10. Essa aqui talvez não consiga. 4, 4, 8, mais 8, mais 25, mais 8, mais 2, mais... essa aqui não faço também, essa não, essa aqui às vezes eu faço, então vou botar essa aqui, mais 25, 78, caramba, quantas dele questão? 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12? No caso eu não faço RLT e nem essa, eu faço só 9, né? Certo? Essas duas não faço. É. E essa aqui também não. Então, 78 pontos por dia. Quantos dias nós temos? 78 dias. 78. Tá certo isso, gente? Que isso? Nerfaram muito. Nerfaram muito. Deixa eu ver, tem XP aqui? 350 XP. 50, 100, 200. É... é, vai ter que fazer as... vai ter que fazer missão. Peraí. Pô, peraí. Eu tenho 78 por dia e vou ter 78 dias. Cara, tá muito nerfado isso aqui. Basicamente, cada nível eu vou ter que gastar 500. Pô. 12 níveis. Eu vou até onde? Aqui. Caramba. Não é nada. Mas tudo bem que ela tem 30, né? Vai fazer quase a metade, mas... pô, cara. É decepcionante, né? O Rollercoin obrigando a gente a... fazer os eventos. Senão não vai upar. Ou comprar diretão, né? Todas as máquinas. Caramba, cara. Bem decepcionante, tá? Bem, enfim. O vídeo é esse. Chega de decepção por hoje. Espero ter gostado, só vim aqui pra mostrar como é que tá o passe, né? Fazer o calculozinho rapidinho. Tô meio desanimado hoje. Por causa dos bagulho do Arsenal. Vou fazer um vídeo a respeito também. E é isso, tá? Espero ter gostado. Deixa o like, compartilha, comenta o vídeo, tá? E até a próxima. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram!